Khalifa, pra começar, como é pra um artista saber que milhares de pessoas estão ouvindo a sua música? Cara, é uma sensação maravilhosa, né? Na verdade, na música a gente só quer isso, que as pessoas ouçam a mensagem, independente do que vai acontecer depois. Um cara que mexe com música, ele é muito apaixonado, né, pela profissão, né? Se torna profissão depois, porque é mais satisfação do que profissão, né? A gente enxerga isso, a gente trabalha mais com amor, sensibilidade, expressão, né? Então isso é muito maneiro, né? Saber que as pessoas se identificam com aquela arte que foi expressada ali de tal maneira pra você. Então é mais do que gratificante, tá ligado?